chega ali na porta, eu quero ficar na casa do meu Deus. Preferiria estar à porta da casa do meu Deus do que em outra parte, sabe por quê? Porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. E o Salmo 122: uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. Possivelmente eu estarei falando, estou falando com muitos que estão ligados conosco, sintonizados conosco, muitos que estão em casa, muitos que estão em outro estado, muitos que estão em outro país. E ouça bem o que eu quero lhes dizer: há muita gente dizendo, eu vou servir a Deus em casa. Hoje, muitos crentes querem cultuar pela internet em casa. Muita gente está dando até santa ceia em casa. Muitas pessoas estão cultuando em casa através do seu aparelho. Mas você está na contramão da palavra de Deus. Eu vou repetir: você que quer cultuar em casa, você que não importa de vir para o templo, você que se adapta a uma vida separada, você está na contramão da palavra de Deus. Porque em Hebreus capítulo 10 e o versículo 25 diz assim: não deixando a nossa congregação, como costume de alguns, principalmente no tempo em que nós percebemos que o fim se aproxima. Então é na casa de Deus. O primeiro lugar é na casa de Deus. O lugar melhor para a nossa vida é na casa de Deus. Em Atos capítulo 2, versículo 46, está escrito: e perseverava todos os dias no templo, todos os dias no templo, no partir do pão, e comiam juntos, e era tudo em comum, com singeleza de coração, e eles estavam todos os dias no templo. Por quê? Porque havia necessidade de congregar, necessidade de estar no templo. No templo você não só ouve a palavra, mas no templo você encontra com alguém, no templo você ouve alguém, no templo você revê alguém, no templo você se alegra com o testemunho de alguém, no templo você tem boa notícia, no templo tem coisas novas. Deus disse a Salomão: eu escolhi este lugar, e agora para frente, os meus olhos estarão fitos à oração deste lugar. Sabe por quê? Porque eu escolhi e o santifiquei. Irmão, a minha casa é a minha casa, a tua casa é a tua casa, mas aqui não, aqui é a casa de Deus. Eu vou dizer uma coisa: tem gente que parece que não gosta do templo, né? Tem gente que até parece que não gosta de culto. Sabe por quê? Porque para vir para o culto, alguém tem de telefonar, insistir, avisar que o dia do culto, nós sabemos a programação, mas tem de falar todo dia, precisa de anunciar todo dia, falar no horário todo dia. Eu sempre digo, meus irmãos, que o querer é o volante da alma. Deixa Deus te tocar nesta noite, e a partir desta noite, nunca mais você vai querer ficar fora da igreja, fora do culto, porque aqui o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Glória a Deus. Estou terminando a minha palavra. Não fique em Lares. Mas existe aqui um fator que é mais difícil ainda na questão do relacionamento. É a questão do orgulho próprio. É uma luta que todos nós temos no nosso dia a dia. É a questão do pedantismo. É a questão da autossuficiência.
Nós vivemos um cenário de pessoas tão autossuficientes, que são tão seletivos, que ele escolhe a dedo a sua amizade, ele escolhe a dedo aqueles a quem ele pode e quer se relacionar. É preciso estar no mesmo nível, é preciso estar no mesmo patamar, senão não serve para o relacionamento. É, e então, meus irmãos, essas amizades, às vezes, elas têm logo, logo um fim. Logo, logo elas acabam, sabe por quê? Porque pode não ser séria, pode não ser honesta, porque são amizades construídas pelo orgulho, são amizades construídas pela autossuficiência. Ah, fulano não serve, Beltrano também, eu prefiro estar só, eu prefiro estar sozinho. Mas saiba que Deus usa as coisas que não são para confundir as que são. Deus usa as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. Deus usa as coisas fracas para confundir as fortes. Levante a tua mão para receber. É da onde você não espera que Deus vai levantar. Da onde você não conhece é que Deus vai criar situação. Vida. Há muitos anos, lá no Parque Cuiabá, eu fiquei doente, e já fazia semana que eu estava doente, tomava algum remédio, tomava outro, e medicação e tal, e continuava doente. E muitos irmãos foram lá para orar por mim, orava, e a igreja orando. Lá um belo dia à tarde, parece que um domingo à tarde, chegou um senhor. Ele morava bem distante, numa casa pequena, casinha humilde, e ele também era um homem simplório, uma pessoa bem simples, e ele pediu permissão para orar por mim. Entrou dentro do meu quarto e disse: pastor, o senhor não me conhece, eu moro lá naquela chácara distante da cidade, tal, etc., mas eu conheço o senhor e eu quero orar pelo senhor. E eu estava deitado, sentindo muita dor. Ele estendeu as mãos e ele disse: eu não sou nada, eu não tenho nada, mas eu fiquei sabendo, Senhor Jesus, que o teu servo está doente e eu vim aqui orar por ele. Eu te peço que cure hoje, liberta o teu filho desta enfermidade. E quando ele foi embora para casa, eu levantei da minha cama, tomei o banho e fui procurar comida, porque eu não estava comendo, e a enfermidade foi embora. Levanta a mão para receber. Grande é Deus. Quebra estes obstáculos a partir de hoje. Você que só olha para cima, começa a olhar para baixo. Aleluia. Se você for perguntar aonde está Deus, está nesta humanidade, você vai ter muita surpresa. O salmista diz assim: um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Aonde Deus está? Porque Deus não se impressiona com nada. Nada que você possa fazer que seja expressivo e não tem santidade e pureza não impressiona a Deus. E muita gente está sofrendo, e muitas pessoas estão vivendo uma vida enclausurada e não conseguem ser feliz. Sabe por quê? É porque acha que pode viver como se adaptou a viver, acha que pode viver de qualquer maneira, pensa que pode viver isolados. Não, você precisa de alguém, meu irmão. Você precisa de alguém, e alguém que você precisa é um alguém espiritual. Não é ninguém que massageia o seu ego, que fala o que você quer ouvir, fala o que você gosta. Não, você precisa de alguém que te ajuda na oração. Você precisa de alguém que te ajuda no jejum.
E a palavra genuína, ela nos corrige, nos convida a reconsiderar as nossas ações. A palavra verdadeira nos convida a reconsiderar os nossos erros. É como um sal na ferida. Mas os santos, levante a mão para receber, porque eu já estou terminando. Os santos, comunica com os santos. Crente gosta de crente. Precisa ter liberdade para isto. Aleluia. Não fique sozinho. Deus tem preparado tanta coisa boa para você. Deus tem preparado tanta coisa boa, mas você ainda não viu. Você não conseguiu enxergar. Mas Deus vai abrir os teus olhos a partir de hoje. Deus vai abrir os teus olhos a partir de hoje. E vai preparar gente que vai dizer: vamos orar para Jesus batizar no Espírito Santo. Vai convidar gente para estar do teu lado para dizer: vamos orar para Jesus salvar as almas. Vamos orar para Jesus fazer uma grande obra. Aleluia. Oh, glória a Deus. Quebra este paradoxo nesta noite. Glória a Deus. Saia deste lais. Saia deste isolamento. Aleluia. Tenha amizade a partir de hoje. Comunica com os santos. É. Há momento na vida que um telefonema muda a situação da gente. Um sorriso, um aperto de mão de um amigo leal muda a situação. Quem está no fundo do poço às vezes está esperando um gesto da nossa parte. Sim, senhores. Quem está no fundo do poço está esperando um sorriso, um aperto de mão, um abraço da nossa parte. Não fique sozinho mais. Deus tem preparado o santo para te ajudar. Deus fala na minha boca, eu estou com freio de mão puxado. Boca para que você não fale. Isso aqui é a revelação de Deus. O diabo está querendo trancar a sua boca para que você não fale. O diabo está querendo te levar ao silêncio profundo para te matar. Mas a voz do inimigo assopra, assopra nos teus ouvidos, e você começa a ficar de mal com você mesma. Nesta noite, Deus está entrando neste particular. E eu quero orar por você neste momento. Se coloca de pé. Glórias ao nome do Senhor.